Gente, olha só, falando sobre um outro assunto, uma nova lei recentemente aprovada, ela vai ajudar os consumidores em situação de dívida, ou seja, de superendividamento. A repórter Daiane Oliveira, ela preparou uma reportagem para a gente sobre este assunto, né? E ela foi saber a opinião dos cidadãos aí, como que os cidadãos, na verdade, pode recorrer aos seus direitos buscando a renegociação dos débitos. Dívida. Palavra que ninguém gosta de ouvir, ou até pior, ter uma. É isso mesmo? Com certeza. Né? Você sempre que pode, evita. Evita, né? Verdade. Por isso, o governo federal sancionou a Lei do Superendividamento, de número 14.181, que entrou em vigor em julho deste ano e altera o Código do Consumidor no objetivo de prever e tratar dos casos de dívidas ou superendividamento. O objetivo principal é evitar que as pessoas acabem em armadilhas financeiras. Com essa facilidade, né, das redes sociais, essas informações, tudo passa pela rede social, isso também é um fator determinante para levar os consumidores a aumentar suas dívidas, suas despesas, né? E principalmente os idosos e também os aposentados. Para que o consumidor tenha respaldo completo com esta nova lei do superendividamento, é necessário que os PROCONs de cada município tenham um núcleo específico para realizar este tipo de atendimento. Algo que o PROCON de Três Lagoas já está resolvendo. Porque quando este núcleo estiver ativo, o consumidor endividado ou superendividado poderá resolver o seu problema em uma única audiência, diminuindo assim o tempo de burocracia, encaminhando a solução o mais rápido possível. E é uma equipe que vai estar diretamente quando o consumidor chega ao PROCON para propor essa renegociação de dívidas com todos os seus credores. Então ela começa por uma educação financeira, porque é uma equipe que vai estar orientando os nossos consumidores nessa questão, né, de gastos. E mesmo porque existe uma lei onde protege os nossos consumidores endividados na questão, né, de comprometimento do seu salário de no máximo 35%. A lei também prevê que as operadoras financeiras façam a consulta junto ao cliente que solicita um empréstimo para que ele seja informado da capacidade limite de gasto. E antes, até então, o consumidor é que tinha que informar essas agências financeiras. E hoje não, a lei determina, né, que seja feito pelos fornecedores. O PROCON de Três Lagoas já está mobilizado nessa questão para dar mais esse suporte de atendimento à nossa população, aos nossos consumidores endividados e superendividados, mas nós já estamos nos tratando, o jurídico já está estudando esta legislação. E assim que estiver pronto, né, nós vamos mandar esse projeto para o nosso prefeito municipal, para que ele possa dar o seu parecer favorável. Os problemas financeiros se tornaram maiores no período de pandemia e as pessoas têm encontrado maior dificuldade para realizarem as negociações. Por isso, muitas pessoas, quando podem, preferem fazer os seus pagamentos à vista, para não ter que arcar com os juros das parcelas depois. Prefiro pagar à vista do que fazer empréstimo e dívida. Mas... só dor de cabeça, né? É, só dor de cabeça, mas quando não tem saída tem que fazer, né? É complicado, tem que ser muito controlado para dar conta. O diretor do PROCON fala que mesmo sem o núcleo com a equipe para o atendimento, o órgão consegue encaminhar uma solução para garantir ao consumidor uma negociação de dívida baseada na nova lei. O PROCON, ele pode sim abrir uma reclamação, né, junto a esse consumidor, porém não tem aquele atendimento preliminar dessa equipe multidisciplinar, que nós não temos esses profissionais, né, aqui no nosso núcleo, e também ele segue uma reclamação normal, tá? Mas o PROCON está preparado para isso, de vez, né, e às vezes surge um caso nesse sentido, tá? E o PROCON toma as providências, mas sem a presença desse NUPASSES, desse núcleo multidisciplinar.